Um homem foi encontrado morto após receber uma descarga elétrica esta madrugada nos fundos de um condomínio em Ribeirão. Segundo a PM, há indícios de que ele estaria furtando a fiação elétrica. O resgate foi chamado, porém, o óbito foi constatado imediatamente. Sem nenhum documento, ainda não foi confirmada a identidade da vítima. O caso será investigado.